Hidrolândia aí, ó. Ali na frente, Alvelandinópolis, não sei. Alvelândia ou Alvinópolis. Lá na frente, Itaguari. Vamos embora. Serginho aqui na frente. Tamo junto. Serginho na base, junto comigo aqui. Tamo tirando agora. Beleza, Serginho já tá ali à direita de Itaberaí. Aí, Serginho furou meu olho ali, ó. Fiquei mais baixo que ele. Ele foi embora. Olha, ó. Largou pra trás. E eu esperando ele na base da nuvem fazendo espiral, né? Legal.